John Naka, em 2003. Em 1948, ele começou o cultivo de duas plantas, formou essa grande floresta com 1,2 metros de altura e com 11 plantas, foram 11 juníperos fêmea. Esse pinheiro branco japonês é conhecido por sobreviver ao ataque de Hiroshima em 1945, um evento terrível. A família Yamaki vivia apenas 3 km do epicentro do ataque. Tanto a família quanto o bonsai conseguiram sobreviver. Esta planta está na família Yamaki há mais de 6 gerações. Foi plantada em 1625. É um bonsai com uma história de mais de 400 anos. Hoje ela está localizada também no Museu Nacional em Washington. Essa árvore no viveiro é conhecida como Kingon. Originalmente, a forma dela era muito arredondada, tanto na parte de ramos e folhas. Então foi realizada uma mudança e uma nova linha. A parte branca é a parte morta. Você pode observar esse jin e esse shari. Esse jin maior aqui é conhecido como Te-jin. O Kobayashi realizou uma grande mudança nessa planta. Ele deu mais movimento à parte morta da planta, contrastando com a qualidade do verde da árvore. Essa árvore tem mais ou menos 800 anos. Esse bonsai tem um preço estimado em 100 milhões de ienes, basicamente quase 4 milhões de reais. Teifu. Essa tem uma parte de madeira morta muito maior. Muita madeira morta legal, retorcida. Sensacional essa árvore. E ela costumava ser um outro tipo de árvore. Sofreu uma grande mudança conforme o tempo foi passando. Originalmente, há 50 anos atrás, ela foi exibida na época. Temos a foto dela aqui. Essa era a árvore, com uma forma totalmente diferente. Com o passar do tempo, as árvores vão mudando, vão melhorando. Essa é uma foto de 40 anos atrás. Esta foi há 30 anos atrás. O galho achatado, muito arredondado. Aí quando passou pela mão do senhor Kobayashi, e aqui está a grande mudança que o Kobayashi realizou na planta. Trabalhou toda a forma dela. Este é o estilo do meu professor. Ele tentou seguir a planta como é originalmente. A planta selvagem na montanha. Mudou totalmente o estilo. Essa interpretação do Kobayashi em trazer o estilo das plantas de alta montanha do Japão para essa planta, para realizar essa mudança, foi realmente incrível.
Que é a parte do verde com o branco, com o caule expressa várias cores e dá um detalhe maior e natural à planta. Ele comentou que daqui 20, 30 anos, essa planta vai ter uma outra forma, porque o bonsai vai evoluindo, de forma futura tudo vai mudar. É isso que é fazer o bonsai através do tempo. Muito obrigado, eu que aprendi muito, eu que agradeço. Se você gosta de conteúdo como esse, curta, compartilhe, ajude o bonsai brasileiro a crescer cada vez mais. Um grande abraço para vocês e até o próximo vídeo.